queria saber de vocês o som que cada um emite na academia. Que grande pergunta. Quando pega um peso. Você tá pegando o supino... Como é que é esse aqui? Como é que é esse aqui, Karina? Quer dizer, ó. Yeah! Como é que tu faz? Faz supino aí. Yeah! Vai, Yep! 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 Eu nunca emiti som, não. Esse aí, mano. Fim da fila. Você treina e não geme. Aí eu deixo com você.